Hyundai HB20 1.0 3 cilindros chegou pra gente com barulho de suspensão traseira. Foi feito o diagnóstico, vendo que o amortecedor estava estourado. Aqui foi retirado o farol também para fazer um polimento nos farol. Que o Anderson já desmontou a suspensão traseira. Já está efetuando lá a troca do amortecedor e dos kits. Já está instalando novamente no veículo. Aqui vai ser os materiais utilizados na suspensão traseira do Hyundai HB20, par de amortecedor da Kayaba e o par de kit da Cofap. Fazendo aqui já a lavagem do protetor aqui do coxim e do batente. Ela tá montando o amortecedor e o kit da HB20. Par de amortecedor e kit já montado. Antes agora vai estar fazendo a instalação no veículo. Amortecedor instalado, vamos estar efetuando agora o torque do parafuso do coxim.